Mas uma chuva se aproximando. Ela se formou aqui para o lado de Curitiba, agora ela está aqui para o lado de Jardim Alegre, São João de Ivaí aqui, Maringá, esses lados aqui. Ó. E ela está vindo desse lado aqui, deste lado aqui, essa chuva vem. Estava bem quente hoje, muito quente. E agora o tempo se fechou, o sol se pondo ali, ó. Até agora tinha sol, agora pouco. Deixa eu mostrar para vocês aqui atrás, o sol ali. Aqui. Olha só. Aquelas casas lá. Agora são 6 e pouco. Deixa eu ver que horas que é ali. Seis e 15 da tarde. Olha que imagem bonita aqui. Ó. Tem vindo uma zoada daqui. Tá fazendo bastante barulho pra cá, por aqui pra esse lado aqui. Que Deus abençoe, que venha uma chuva. Nossa, o temor é de chuva de granizo, temporal. Hoje amanheceu bastante vento. Se Deus quiser, não vai ser muita. Vai ser uma chuva bem calma. Se dissipou por aqui, ó. Aqui tava bem claro. Aí ela foi daqui, desse canto, ó. Aqui tá limpando. Já descarregou o tempo, já choveu. Por esse lado aqui. Creio que pro lado da Vila Santa Maria, lá por aqueles lados, lá, Clube de Campo, está chovendo. E a roça agradece, né, pessoal? Precisa de uma chuva bem calma. Vou mostrar para vocês um pouco da minha lavoura. Aqui é o mandiocal que eu plantei. 200 e poucos pés de mandioca. Tá lá embaixo, ó. Muitos ainda estão nascendo. Deixa eu ver se eu consigo um que está nascendo agora.
aqui onde tem essa falha aqui, ó. Está nascendo agora. Aqui tem uma rua aqui, ó, que não nasceu. Vou mostrar. Chuchuzeira. Já começou a dar uns pinos. Pingo grande, galera. Vou mostrar o feijão ali, senão não vai dar tempo. É de bucha. É bucha. O feijão, pessoal. Meu feijão como tá. Hoje fui buscar o seu. Milton pra fazer, dar um repasse. Tá show de bola. Macho suzeiro aqui, ó. Alguns pingos de chuva já. O que eu acho bonito, pessoal, chuchu dá, ele nascer e dá chuchu desse jeito. Esse está grudado no outro. Tem muito chuchuzinho, né? Tem bastante. Começaram a cair os pingos de água, de chuva. Deixa eu subir. Ficar que meu tripé tá na chuva. Vem, Dona Maria. Tá apreensiva, Dona Maria? Vai vir uma chuvinha calma. Com a graça de Deus, vai vir uma chuvinha bem calma. Vou mostrar um pouco da chuva aí pra vocês, pessoal. Deixa eu me recolher pra cá. Vou pegar o tripé. Tá aqui. Vamos por aqui. Esses tapetes podem ficar no tempo? Ali, mais feijão. Ah, pessoal, deixa eu mostrar ali para vocês. Uma raridade para muitos. Eu plantei, eu ganhei essa semente do seu Chico. Lá do Romeópolis. Esse aqui é pé de caxia. Caxi, ó, o feijão, mais uma roça. Olha ele nos galhos. Aqui, eu queria mostrar para o pé de caxi também. Aqui, ó, ora pro nobis. Olha esse aqui, ó. Esse é feijão. Esse é aquele feijão arroz. Feijão bem pequenininho. É bem miudinho a baga do feijão. O grão dele. Aquela ali, a arvinha que eu deixei. Olha como tá bonita. Pé de aroeira. Um pezinho de mamão. Show de bola. Tá chovendo. Começou a chover. Deu uma doença no pé de mamão, mas tá bonitinho ainda. Caxi, logo logo vamos ter caxi para comer. Tá dando alguns pingos. Essa árvore aqui, pessoal, eu que deixei ela. É chamada de canafrista. Essa árvore aqui. É de como se diz? É jurubeba. Deixa eu ver, pessoal. Vem chover com força. Deixa eu correr. Deixa eu... Graças a Deus que vem uma chuva mansa, tranquila, para refrescar. As galinhas se azeitando. Graças a Deus. Chácara 15, pessoal. Graças a Deus.
Uma chuva para refrescar. Pé de pitanga, agora com poucas frutas. Olha quanta semente no chão que caiu. Muitas pitangas caíram no chão. Agora os passarinhos vêm aqui comer na porta de casa. Oh, bênção divina. Para refrescar mesmo, né, amor? Amor, para refrescar, né? Que bênção. Olha como o feijão recebe a chuva, pessoal. Deixa a chuva aqui do lado. O pessoal, o fogo na churrasqueira. É isso aí, pessoal. Gostou do vídeo? Senta o dedo no like, se inscreva no canal. Venha fazer parte dessa família que só cresce dia após dia com as graças e bênçãos de Deus, que é o canal Raízes da Minha Terra. A sua inscrição é muito importante. Se inscreva. Inscreva-se e compartilhe com os amigos. Um abraço, galera. Até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir.